Memorando de entendimiento entre la República de Colombia y la República Federativa del Brasil para la cooperación en asuntos indígenas en la zona de frontera. Firman la ministra de Relaciones Exteriores, María Ángela Holguín Cuellar. Y el señor ministro de Relaciones Exteriores, Mauro Luis Vieira. Neste momento, representantes dos dois países assinando atos relacionados a assuntos indígenas e de fronteiras. Nesta visita da presidenta Dilma Rousseff a Bogotá, capital da Colômbia. Presidenta Dilma Rousseff que chegou ontem na capital colombiana e hoje já participou de alguns eventos, como encontros com empresários, lideranças empresariais, uma cerimônia de deposição de flores no busto do general Simão Bolívar e agora está neste evento de assinatura de atos, de acordos entre os dois países. Memorando de entendimento para la promoción de estudios e investigación entre el Ministerio de Relaciones Exteriores de la República de Colombia y el Ministerio de Relaciones Exteriores de la República Federativa del Brasil. Firman la ministra de Relaciones Exteriores, María Ángela Holguín Cuellar, y el señor ministro de Relaciones Exteriores, Mauro Luis Vieira. Mais um ato sendo assinado, um acordo sendo assinado entre os representantes dos dois países, nosso ministro das Relações Exteriores e a representante da Colômbia, nesse caso, sobre pesquisas, um acordo sobre pesquisas conjuntas. Eles já assinaram um acordo sobre assuntos indígenas e de fronteiras. Presidenta Dilma Rousseff participa de visita de Estado à capital colombiana, ao país colombiano. En temas de desarrollo agrario. Firman el señor ministro de Agricultura y Desarrollo Rural, Aurelio Iragorri Valencia, y el señor ministro de Relaciones Exteriores, Mauro Luis Vieira. Mais um ato assinado, mais um acordo assinado entre representantes dos dois países. Do nosso lado, o ministro de Relações Exteriores, Mauro Vieira. Neste caso, o assunto é desenvolvimento agrário, um acordo sobre desenvolvimento agrário entre os dois países. Já assinaram acordos Brasil e Colômbia em assuntos referentes aos indígenas, assuntos de fronteira e pesquisas. De cooperação e de facilitação de inversões entre a República de Colômbia e a República Federativa del Brasil. Firman a senhora ministra de Comércio, Indústria e Turismo, Cecília Álvarez Correa Glenn, e o senhor ministro de Estado de Desarrollo, Indústria e Comércio Exterior, Armando Monteiro. Mais um acordo sendo assinado entre Brasil e Colômbia, neste caso sobre facilitação do comércio. Representando o Brasil, o ministro Armando Monteiro, do Desenvolvimento e Comércio Exterior. Já foram assinados outros acordos para desenvolvimento agrário, estudos, no caso de pesquisa, relacionados a indígenas e também assuntos de fronteira. Nesta visita oficial, nesta visita de Estado da presidenta Dilma Rousseff à Colômbia. E
Entendimiento entre los gobiernos de la República Federativa del Brasil y de la República de Colombia para la adopción del protocolo adicional al amparo del acuerdo de complementación economía número 59. Firman la señora ministra de Comercio, Industria y Turismo, Cecilia Álvarez Correa Glenn, y el señor ministro de Estado de Desarrollo, Industria y Comercio Exterior, Armando Monteiro. Mais um acordo na área econômica, na área de desenvolvimento do comércio, também assinado pelo ministro de Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Armando Monteiro, representando o Brasil. A presidenta Dilma Rousseff está em visita oficial, visita de Estado à Colômbia. Chegou a Bogotá ontem à noite e hoje tem vários compromissos na capital colombiana, Bogotá. Neste momento, estamos acompanhando o evento de assinatura de acordos, assinatura de atos entre os dois países. Entre el Ministerio de Tecnologías de la Información y las Comunicaciones de la República de Colombia y el Ministerio de Ciencia, Tecnología e Innovación de la República Federativa del Brasil sobre cooperación en tecnologías de la información. Firma el señor ministro de Tecnologías de la Información y las Comunicaciones, David Luna Sánchez. Y firmó en Brasil el señor ministro de Ciencia, Tecnología e Innovación, Celso Pancera. Mais um acordo firmado entre Brasil e Colômbia, agora na área de cooperação de tecnologia da informação. Do lado do Brasil, quem assina é o ministro Celso Pancera, ministro de Ciência, Tecnologia e Inovação. Vai assinar este acordo. Memorando de entendimento entre a Corporação Andina de Fomento CAF, la Caixa Económica Federal de Brasil y Bancoldex S.A., actuando como administrador del programa de inversión Banca de las Oportunidades de Colombia para la implementación del proyecto Integración de la Región Fronteriza Leticia Colombia y Tabatinga Brasil. Firman la señora directora de la Banca de Oportunidades, Juliana Álvarez Gallego. La señora representante de la CAF en Colombia, María Carolina España Orlandi. Y el señor director de la Caixa Económica Federación de Brasil, Samuel de Freitas Jr. Mais um acordo assinado entre Brasil e Colômbia. Agora sobre integração de região de fronteiras na área que engloba Tabatinga, no Amazonas. Quem está assinando, representando o Brasil, é o diretor da Caixa Econômica Federal, Samuel Júnior. Nesta viagem da presidenta Dilma Rousseff à Colômbia, viagem de Estado da presidenta à Colômbia. Desde cedo, a presidenta Dilma Rousseff tem cumprido vários compromissos oficiais. Já se encontrou com empresários, lideranças empresariais, já depositou oferendas, flores em um lugar onde tem um busto do general Bolívar, já tirou foto oficial, já se encontrou com o presidente colombiano e agora está nesta cerimônia de assinatura de atos. Está prevista para hoje ainda uma declaração à imprensa, uma declaração conjunta à imprensa da presidenta Dilma Rousseff e do presidente colombiano Juan Manuel Santos. Isso seria depois desta cerimônia de assinatura de atos. Lembrando que vários atos já foram assinados, relacionados a assuntos indígenas, assuntos de fronteira, desenvolvimento agrário, facilitação do comércio. E agora esse sobre integração da região de fronteiras. Adicional a la suscripción de estos instrumentos, la excelentísima presidenta de la República Federativa de Brasil y el señor presidente de la República de Colombia
adoptaron una declaración conjunta sobre desarrollo sostenible, cambio climático y la Agenda 2030. Su atención, por favor. A continuación daremos inicio a las declaraciones a los diferentes medios de comunicación nacionales e internacionales asistentes. Señoras y señores, a continuación se dirige a ustedes el señor presidente de la República de Colombia, doctor Juan Manuel Santos Calderón. Bueno, muy buenas tardes a todos. Esta ha sido una visita de Estado muy productiva. Es la primera visita de Estado de la presidenta Rousseff a nuestro país y estamos muy, muy complacidos en recibirla. Felices. La amistad personal que tenemos con ella, el aprecio que tenemos por el Brasil. Con el Brasil no solamente tenemos una frontera muy larga, muy importante, sino nos identificamos en muchísimos frentes donde estamos trabajando juntos y podemos trabajar juntos aún más, como fue lo que hoy discutimos. Y vino acompañada de una muy importante delegación de empresarios. Esta tarde vamos a tener la oportunidad de tener un foro empresarial con los empresarios de Brasil y de Colombia. Esta es una reunión de los dos países que son los países más poblados y con las mayores economías de América del Sur, además de los dos países más biodiversos del planeta. Brasil es el número uno, Colombia el número dos. Esto, en estos momentos donde el tema del cambio climático, el tema ambiental, es cada vez más importante a nivel global, pues nos obliga a trabajar todavía más juntos, a coordinarnos todavía mejor, porque aquí sí se produce una verdadera sinergia. Uno más uno o uno más dos suma más de tres. Tenemos muchos temas por trabajar, identificamos algunos de ellos hoy. Por ejemplo, el tema comercial, que tanto nos interesa en estos momentos de dificultades económicas a nivel mundial. Todo lo que podamos hacer por intensificar la integración comercial de inversiones entre Brasil y Colombia es muy importante. El comercio asciende a cerca de 4 mil millones de dólares, pero el potencial para incrementarlo es enorme. Aumentar también las inversiones recíprocas. Hoy dimos un buen paso al firmar el acuerdo de cooperación y facilitación de inversiones. Iniciamos también la negociación para un acuerdo de protección y a las inversiones y de doble tributación. También firmamos memorandos, como ustedes acaban de ver, un proyecto de integración en materia de inclusión financiera y que incluye algo muy importante, inclusión financiera en la región fronteriza entre Leticia y Tabatinga. Y yo quiero aquí resaltar la forma tan fluida y tan positiva como trabajamos Brasil y Colombia en nuestra frontera, porque ese ha sido un ejemplo de cómo dos países pueden establecer unos mecanismos de cooperación en la frontera muy positivos. Firmamos también una cooperación en asuntos indígenas en la zona de frontera, que también nos interesa mucho, una cooperación en temas de logística y transporte fluvial, donde Brasil tiene una gran experiencia, un acuerdo para facilitar las exportaciones de la industria automotriz de ambos países. Esto va a ayudar a generar empleo en Brasil y a generar más empleo en Colombia. Cuando hay comercio de doble vía, los dos países se benefician. Una cooperación entre las academias diplomáticas. Esto a mí me complace especialmente porque yo tengo una gran, gran admiración por la diplomacia brasilera. He vivido toda la vida relacionado con la diplomacia brasilera, con Itamaraty. Mi primer trabajo fue en Londres, en la Organización Internacional del Café, y me tocó a veces de socio y a veces de contraparte la diplomacia brasilera, y desde entonces comencé a admirarla, a apreciarla, y qué bueno que 40 años después ahora estemos haciendo este acuerdo
para que esas dos diplomacias, porque yo les digo a mis diplomáticos muchas veces, Itamaraty es un referente, es un ejemplo. También una cooperación en un tema que nos une muchísimo, que tiene un inmenso potencial, donde hemos avanzado mucho en Colombia y también en Brasil, que es el tema de las TICs. Ahí podemos seguir trabajando juntos porque ese es un tema donde la innovación es permanente y el trabajo conjunto nos puede ayudar muchísimo. Y algo muy importante para nosotros aquí en Colombia, para el posconflicto, es el tema de la agricultura. Les decía yo a la ministra y a la delegación de Brasil que ese tema para Colombia es tal vez de los temas con mayor potencial. La mitad del país está por desarrollarse y la otra mitad por mejorar su productividad. Y si hay un país que haya hecho las cosas bien en materia de agroindustria y en materia de agricultura familiar, es el Brasil. Tuvimos una visita del ministro, de uno de los ministros de Agricultura, porque hay dos, uno para la agroindustria, otra para la agricultura familiar, hace un par de semanas, fue una visita muy productiva y hoy consolidamos ese deseo de cooperar y de poder trabajar juntos, que entre otras cosas es el tema que vamos a desarrollar dentro de los acuerdos con las FARC, el de desarrollo rural y ese componente de la agricultura familiar combinado con la agroindustria, pues viene como anillo al dedo. También nos comprometimos a un trabajo conjunto entre Ciencias y el Laboratorio Nacional de Ciencia y Tecnología en bioetanol. Para el bioetanol, el Brasil es el que más desenvolveu esta indústria e criar aqui na Colômbia um setor para a pesquisa e desenvolvimento para as biorrefinerias. E vamos começar negociações também com as compras públicas em setores específicos, como é o setor do plástico, um protocolo de serviços Mercosul Colômbia. E também falamos dos temas de desenvolvimento urbano, um tema que para mim é muito importante, porque o Brasil também pode nos ajudar, é a cooperação esportiva. Vocês sabem bem que lá ocorrerão as Olimpíadas e vamos assistir com muito entusiasmo e com a maior delegação, a mais numerosa na nossa história. E nós esperamos já ganhar algumas medalhas lá. Em novembro, vamos assinar um memorando entre Coimbra e Elicetex. Coimbra é a instituição que acolhe todas as universidades para que possamos oferecer 200 bolsas nacionais aos estudantes colombianos com a reciprocidade de Vicetec para os estudantes brasileiros. E um fato também muito importante é o empenho no tema ambiental. Aqui já anunciamos que temos uma declaração conjunta. Esse é um tema muito importante neste momento. E nós apresentamos perante o Fundo Global para a Proteção da Biodiversidade na Amazônia, que inclui Peru, Brasil e Colômbia. E nós também adotamos uma declaração, como foi apenas dito, em matéria de desenvolvimento sustentável e mudança climática, com vistas à reunião em Paris e à Agenda 2030. E nós reiteramos também a nossa vontade de trabalhar em parceria na Convenção Marco de Nações Unidas sobre as Mudanças Climáticas para conseguir um acordo aplicável para todos os países que seja justo, ambicioso para o período pós-2020. E também avançamos da mesma forma na definição dos compromissos para a Cúpula de Paris, que tem uma série de objetivos específicos para a redução de gases de efeito estufa. E também gostaria de destacar as excelentes
relações de fronteira que nós temos através dos instrumentos que criamos através de diversos anos, que estão funcionando muito bem. Estão fazendo reuniões periodicamente, as comissões também da vizinhança e todos os instrumentos existentes. E nossa fronteira é de população e de trabalho conjunto. A Convifron, que em matéria de segurança, que se refere à matéria de segurança, nos fez sermos muito mais efetivos na luta contra o crime organizado, o narcotráfico. Em um mês, o 1º de novembro, entra em vigência um memorando de entendimento entre as duas polícias, a polícia brasileira e a colombiana. E nós insistimos em trabalhar num grupo de trabalho binacional para a luta contra a mineração ilegal, a mineração criminal que nos faz tanto dano, entre os outros efeitos, no meio ambiente. E também gostaria de aproveitar essa oportunidade para agradecer à presidenta e agradecer o seu permanente apoio, porque eu senti isso desde o primeiro momento para o nosso processo de paz, que, como eu expliquei, já está em vento em popa e ainda temos um caminho na frente, mas acredito que nós podemos chegar aos Jogos Olímpicos com a chama olímpica da paz. E acredito que isso seria muito importante. As Olimpíadas começaram como processo. A Olimpíada começou como processo de paz muitos anos atrás na Grécia, e acredito que a senhora poderia ser o anfitrião de um processo que combinaria muito com o último e único conflito armado no hemisfério ocidental. Inclusive tenemos ahora en Río, le comentaba la presidenta, una casa, Río Janeiro, la casa de Colombia, para poder promocionar a Colombia durante las Olimpiadas. De manera que esta visita la apreciamos enormemente, la valoramos muchísimo. Lo que tenemos con Brasil es trabajo por delante, pero también admiración, cariño y amistad. Y por eso su presencia aquí, presidenta, nos enaltece, nos honra. Y usted sabe que aquí tendrá un país con 48 millones de habitantes que lo que siente por Brasil es aprecio y que estamos listos a seguir trabajando juntos. Muchas gracias por esta visita. Muy bien, señora. Excelentísima señora presidenta de la República Federativa de Brasil, Dilma Rousseff. Boa tarde. Para mim é boa tarde. Minhas primeiras palavras, querido presidente Juan Manuel Santos, são de agradecimento. Agradecimento pela recepção calorosa, fraterna, que o senhor ofereceu a mim e à minha delegação. Eu quero aproveitar essa ocasião, presidente Santos, para transmitir o reconhecimento do Brasil, meu apreço pessoal, pela sua decisão corajosa de implementar o processo de paz aqui na Colômbia, com as Forças Armadas Revolucionárias, e abrir esse processo que é um orgulho para toda a América do Sul, para todo esse hemisfério. Acredito que o êxito dessa negociação transcende as fronteiras de seu país, transcende as fronteiras também da nossa região. Ele é um exemplo para o mundo, no momento em que o que nós vemos no mundo é a quase impotência em estabelecer acordo de paz. Por isso, o senhor receba o nosso imenso apreço, nosso respeito e nossa admiração, porque essa sua vitória vai ser uma vitória de todos nós. E, certamente, nada melhor que uma Olimpíada, que o senhor tem toda a razão, ela tem um marco histórico baseado na paz entre as cidades gregas. E uma Olimpíada é justamente isso, é um momento em que o esporte
como relação entre os povos ultrapassa qualquer barreira e cria essa que é a comunhão pacífica entre as diferentes nações. Então, presidente Juan Manuel Santos, pode ter certeza que eu espero o senhor na Olimpíada e que o facho da Olimpíada será o facho da paz aqui na Colômbia. Nós nos conhecemos, presidente, há algum tempo, e reunimos logo após a posse do senhor, isso a partir de 2010, quando nos visitou como presidente eleito em Brasília. Já naquela ocasião, expressei minha intenção de dar especial atenção às relações entre o Brasil e a Colômbia. E essa relação entre Brasil e Colômbia, ela tem como base, eu acho, duas questões. Uma imensa cooperação baseada na visão de que nós, dois grandes países aqui da América do Sul, ao cooperarmos, buscamos a prosperidade de nossos países e de nossos povos. E, em segundo lugar, o fato de que nós estamos num continente que tem uma característica que o senhor reafirma no processo de paz: nós somos países que representam não o poder da guerra ou do conflito, mas o soft power, aquele baseado no entendimento, aquele baseado na cooperação para mudança de patamares de desenvolvimento dos nossos países. Então, eu acredito que hoje, nessa manhã, nós demos um grande passo. Eu acredito que o balanço é extremamente positivo da nossa reunião. Nós coincidimos na questão de explorar o potencial imenso que existe entre nossos países. Em 2014, o intercâmbio comercial bilateral passou de 1,5 bilhão de dólares a 4 bilhões de dólares. São 165% de crescimento. Acredito que é apenas o início de um processo que, sem sombra de dúvida, será vantajoso para os povos e para a economia de nossos países. Vai gerar mais emprego, vai gerar mais renda, e, principalmente, num quadro em que a situação dos países do mundo é uma situação de dificuldades, não é uma situação de facilidades, principalmente porque vivemos o fim do chamado superciclo das commodities. Todos os nossos países dessa região foram afetados. Nós, então, estamos desenvolvendo iniciativas que eu julgo muito importantes. Essa minha visita de Estado aqui à Colômbia, ela também marca uma reunião importante com o mundo empresarial que nós teremos agora à tarde. Além disso, como os senhores viram, assinamos alguns acordos e outros memorandos de entendimento. Acho que o memorando de entendimento sobre o setor automotivo, assinado hoje, ao amparo do Acordo de Complementação Econômica número 59, vai desenvolver a indústria automobilística e setores a ela associados. Ao mesmo tempo, a nossa decisão de descongelar o Acordo de Complementação Econômica 59 vai permitir que nós tenhamos uma relação mais fluida, tanto comercial quanto na área de investimentos. Constatamos também que, nesta área de investimentos, nós temos as empresas brasileiras e as empresas colombianas, respectivamente, investindo nos nossos países. E isso é algo extremamente importante, porque também estreita as nossas relações. Daí porque a assinatura do Acordo de Cooperação e Facilitação de Investimentos, o primeiro firmado pelo Brasil aqui na América do Sul, é muito importante, porque ele estabelece normas para mitigação de riscos das nossas relações, prevenção de conflitos, ou seja, resolver os conflitos que eventualmente surjam da forma mais rápida possível, e define também um padrão de governança institucional
que acreditamos ser muito importante. Transmitir também ao presidente Santos o nosso interesse em avançar no acordo para evitar a bitributação, o que eu saúdo como sendo também mais um passo no sentido de facilitar, de aproximar nossas relações comerciais e os interesses das empresas dos nossos países. Acredito também que o acordo de inclusão financeira, tanto de Letícia, na região de Letícia e de Tabatinga, Letícia na Colômbia, Tabatinga no Brasil, representa também uma forma de relacionamento fronteiriço que só faz com que haja um ganha-ganha de parte de ambos os países. Comuniquei ao presidente Santos também o interesse do Brasil e do Mercosul numa parceria com a Aliança do Pacífico. Queremos estreitar também essas relações, termos medidas comuns, tais como a extensão de acordos vigentes, certificação digital e cooperação aduaneira. Na esfera bilateral, também demos passos muito importantes e vocês viram acordos em várias áreas, pesquisa científica, cooperação industrial, serviços bancários, desenvolvimento rural, cooperação policial, tecnologias da informação, comunicação, esportes, assuntos indígenas e transporte fluvial. Quero reiterar o apoio integral do Brasil ao processo de implementação da paz. Essa manifestação de vontade política, que une inteligência e generosa disposição ao diálogo, ela tem recebido apoio de todos os países, dos organismos multilaterais, como é o caso da Unasul. Conta com a simpatia de todos nós. Por isso, eu gostaria de dizer que o Brasil tem imenso interesse em cooperar com a fase pós-conflito, com a reconstrução, tanto no que se refere ao Plano Nacional de Agricultura, contribuindo com a nossa experiência na área da agricultura familiar e da agricultura comercial, como também nos dispondo a cooperar nas questões relativas à infraestrutura, com foco em inclusão social, que também pode vir a facilitar bastante o desenvolvimento das áreas que até então estavam conflituadas. Transmito também a satisfação imensa do Brasil por termos participado juntos dentro da Unasul e mantido neste organismo uma posição de unidade na diversidade, respeitando o fato de que cada nação, cada país tem as suas características, as suas concepções, mas que nós temos de buscar uma convergência cada vez maior entre nós, baseado em princípios democráticos, buscando a solução pacífica de divergências. E, nisso, a Colômbia tem tido um reconhecimento de todos os integrantes desta que é uma dos organismos regionais mais fortes aqui do continente, que é o Unasul. Em termos multilaterais, também acredito que demos um passo hoje muito importante para a COP21 em Paris, na questão da mudança do clima. A declaração conjunta do Brasil e da Colômbia é muito mais do que apenas uma declaração, mas é uma posição comum de países que, como diz o presidente Santos, são os maiores países, somos países mega diversos, né? E os maiores do mundo. E compartilhamos, talvez, uma das maiores riquezas que é a Amazônia. E, assim, o nosso posicionamento comum tem um sentido que ultrapassa, mera e simplesmente, um acordo firmado neste âmbito, que é o da conferência da COP21, mas à disposição dos nossos países de agirmos para preservar essa riqueza ambiental, que a Amazônia é a nossa biodiversidade e é algo que, sem dúvida, é a nossa contribuição maior para
a sustentabilidade do planeta. Quero também dizer que conto imensamente com todos os colombianos e as colombianas na Olimpíada Rio 2016. Na Copa do Mundo, a Colômbia, vocês foram um dos países que tiveram uma participação marcante. Em número, não só através da seleção cafeteira, é assim que se chama, mas também com a participação e a presença calorosa dos colombianos e das colombianas. Então, eu quero aqui reiterar o nosso convite especial ao senhor e também a todos, seu ministério e seu gabinete, e também a todo o povo colombiano. Conto com vocês, mais uma vez, para que nós façamos essa Olimpíada aqui ser verdadeiramente não só uma Olimpíada Rio 2016, mas também ser uma Olimpíada em que a gente vai comemorar a paz aqui na Colômbia, a unidade da Colômbia. Eu quero dizer, presidente Santos, que temos também um grande interesse em contribuir com todas as atividades de retirada de minas. O Brasil teve uma participação nisso. Quero reiterar ao senhor a disposição que nós temos nessa área de forma absolutamente sem limites. Acho que essa contribuição é uma contribuição humanitária que nós consideramos muito importante. A Colômbia e o Brasil também têm, eu acho, uma disposição importante em alguns acordos bilaterais que eu gostaria de frisar por último. Tanto na área de serviços, né, serviço de TI, como foi bem dito aqui pelo ministro da área, como também serviços de engenharia. Mas eu queria dizer também, na área de compras governamentais, o Brasil tem todo o interesse em dar inteira reciprocidade à Colômbia no que se refere às compras públicas do meu país. Finalmente, eu quero dizer que o Brasil e a Colômbia só ganham estando juntos, cooperando e desenvolvendo relações amistosas na área relativa à relação entre nossos povos e também na área comercial, de infraestrutura, de investimento e, sobretudo, participando nesse esforço que para vocês tem ali a expressão paz, equidade e educação, e que no meu país nós chamamos de pátria educadora. Acho que nossa aproximação, nossa cooperação na área de educação, ela é estratégica para todo o desenvolvimento das nossas relações e de nosso país. Muito obrigado. Nós acompanhamos ao vivo a cerimônia de assinatura de atos realizada na sede do governo oficial colombiano. Ministros brasileiros e colombianos assinaram diversos atos e acordos em áreas como indígena, fronteiras, desenvolvimento agrário e facilitação do comércio. Em seguida, o presidente Juan Manuel Carlos e a presidenta Dilma Rousseff fizeram uma declaração conjunta à imprensa. Lembrando que o áudio que a gente recebeu agora é da TV colombiana, por isso que a gente ouviu a tradução em espanhol. Mas em seguida, daqui a pouquinho, a gente já coloca na nossa programação o áudio na íntegra em português, no nosso áudio em português. E durante o discurso, o presidente colombiano disse que a visita da presidenta Dilma Rousseff está sendo muito positiva e lembrou que a fronteira entre os dois países é extensa. Ele destacou que o Brasil e a Colômbia possuem as maiores biodiversidades do mundo. Juan Manuel Santos afirmou ainda que a ideia é aumentar o comércio entre os dois países e destacou também a declaração conjunta assinada entre o Brasil e a
Colômbia sobre as mudanças climáticas e o desenvolvimento sustentável, já avisando a Conferência do Clima, que ocorre no final do ano que vem, em Paris, na França. E a presidenta Dilma Rousseff também fez a sua declaração em seguida aos jornalistas. Ela disse esperar a presença do presidente colombiano, convidou o presidente colombiano para os Jogos Olímpicos de 2016, que vão ser realizados no Rio de Janeiro. Disse que a relação entre Brasil e Colômbia tem dois focos: uma imensa cooperação para a prosperidade dos dois países e o fato de serem duas nações que representam a paz, o entendimento e a compreensão. Lembrou que o intercâmbio comercial entre Brasil e Colômbia saltou em 2014 de US$1,5 bilhão para 4 bilhões e também destacou durante o discurso alguns memorandos de entendimento, a exemplo da indústria automobilística e os investimentos em comum. E nós acompanhamos ao vivo essa cerimônia de atos, vamos agora conferir uma reportagem que a gente fez sobre Brasil e Colômbia. Vamos conferir? Esse prédio no tranquilo bairro de Chapinero, em Bogotá, abriga o Instituto Cultural Brasil-Colômbia, o IBRACO. Quem entra aqui é como se atravessasse a fronteira rumo ao Brasil. O Instituto foi criado em 1995 pelo governo do Brasil, por meio da Embaixada Brasileira em Bogotá, para incentivar e promover iniciativas culturais e educacionais. Aqui é um espaço, por exemplo, para aprender a língua portuguesa e conhecer melhor a arte e a literatura do Brasil em território colombiano. Os colombianos sempre têm gostado da cultura brasileira, da música, da literatura, do futebol. Mas nos últimos anos, na última década, eles descobriram também que o Brasil oferecia uma opção de estudos, uma opção acadêmica muito importante. Então, tem um número crescente de colombianos que viajam no Brasil para fazer seus estudos de pós-grado ou doutorado. Aqui no Instituto, tudo lembra o Brasil. Inclusive, cada sala tem o nome de um estado brasileiro. A sala que a gente vai entrar agora, a sala 7, chama-se Mato Grosso. Os alunos dessa sala já estão em um nível avançado no português. É o caso, por exemplo, da Maria Fernanda. Maria, muito difícil aprender português? Eu acho que não é uma língua tão difícil. Só algumas coisas, como a gramática ou a acentuação, são um pouco difíceis. A Maria está aprendendo português para fazer a prova do CELPE-BRAS, que é o Certificado em Língua Portuguesa para Estrangeiros, e assim poder fazer uma especialização no Brasil. Assim como ela, outros alunos estudam idioma com o mesmo objetivo. Eu estou estudando português porque quero fazer minha pós-graduação no Brasil. A Evelyn Caro já até comprou passagem para o Brasil. Ela vai estudar no Rio de Janeiro. Apesar de conseguir se comunicar muito bem em português, ainda tem dificuldades em pronunciar algumas palavras. Eles têm palavras que têm o som nasalizado e qual é com muita dificuldade para sua pronunciação. E é para treinar a pronúncia que muitos estudantes passam boa parte do intervalo na cafeteria do Instituto Cultural Brasil-Colômbia, como conta a chefe de cozinha, Juraci, que vive aqui na Colômbia há 18 anos. Adoro estar aqui na cafeteria para falar o tempo todo português, escutar música, que eu falo todo o tempo em português, né? Que eu não sei nem falar espanhol, eu sei. Só um portunhol que eu arranho. E além das aulas de português e literatura brasileira, aqui também é possível aprender dança, claro, no ritmo brasileiro. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações sobre a visita oficial da presidenta Dilma Rousseff à Colômbia. Mais tarde, a presidenta participa em Bogotá da sessão de encerramento do Encontro Empresarial Brasil-Colômbia, que está marcado para 15 para 7 da noite, horário do Brasil. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.